confira aí embaixo se você está inscrito no canal com o sininho ativado e já deixa o seu like no vídeo. E aí galera, beleza? TheoryOten aqui. E pois bem pessoal, trazendo aqui pra vocês mais um vídeo da nossa série de Mundiais de Yu-Gi-Oh! Dessa vez a gente vai conferir o Mundial de 2019, que aconteceu nos dias 10 e 11 de agosto daquele ano em Berlim, na Alemanha. E ele foi realizado junto com as categorias de Dragon Duo e Duel Links. E a gente não sabia, mas esse seria o último torneio mundial em muito tempo que a gente teria, porque logo depois a gente teve a pandemia, que ficou uns anos sem a gente ter os mundiais. E nesse mundial a gente contou com 28 participantes. E entre eles a gente teve um brasileiro, que foi o Michel Veríssimo, que é um jogador muito conhecido no meio competitivo até hoje. Em relação aos decks desse torneio, quase metade era deck de Salaman Great, um deck que estourou na época, com o estrutural que trouxe as Ashes e também pela jogabilidade que abordava bastante o cemitério, o deck sempre voltava para jogo. Também tivemos o Thunder Dragon sendo muito presente depois que ganhou os novos suportes em torno do Thunder Dragon em si e se tornou um arquétipo. A gente teve também o deck de Crusadia, que é um deck Link focado em você dar o TK, vencer o oponente com uma porradona só. Mas não teve jeito, o deck de Salaman Great era realmente o melhor deck do momento e foi afinal uma mirror match de decks de Salaman Great entre o jogador japonês Kosaka Kouge versus o campeão de 2018, o jogador de Taiwan Wang Xing. E o game 1 da final foi bem marcante a ativação do Pot of Desire por ambos os jogadores. O jogador japonês acabou banindo a única cópia que ele tinha do Gazelle, mas mesmo assim ele conseguiu contornar utilizando Baguska e a Rita e finalizou a partida. Já no game 2, o jogador japonês conseguiu mais uma vez se tornar dominante, utilizando a Rita e finalizando com o Driller, que basicamente inutilizou o cemitério do oponente. Sendo assim, o jogador Kosaka Kouge do Japão acabou se tornando campeão daquele ano de 2019, utilizando o deck de Salaman Great, vencendo a final por 2-0. E os jogadores levaram para casa as prize cards. O primeiro lugar levou para casa a Kaiser Eagle The Heaven's Mandate. O nome desse monstro Kaiser, em alemão, significa imperador. E a aparência desse monstro reflete o brasão de armas alemão, que representa a Águia Negra em um campo dourado estampado. Já o segundo lugar levou para casa a carta Skyfaring Castle of the Black Forest. Esse monstro é um Link 4. Ele é baseado nos castelos da Alemanha e na Floresta Negra, uma grande cadeia de montanhas de floresta da Alemanha. O nome dessa carta também é possivelmente baseado em Luftschlösser, castelos no ar, que é uma palavra alemã para uma fantasia ou um sonho real. E aí na tela tá a decklist do segundo colocado, o jogador de Taiwan, Wang Xiaxing. E ele utilizou ali o Salaman Great, que é muito parecido com o deck do primeiro colocado que a gente vai analisar. Porém, na decklist desse jogador aqui, a gente vê um uso muito presente de Hand Traps, principalmente aqui o Phantasmei. Tô deixando aí na tela também uma decklist de Thunder Dragon com Crusadia, que foi um deck bem presente nesse torneio. Os jogadores mesclaram Thunder Dragon e Crusadia. Eu acredito que foi muito por conta da banlist, que limitou certas cartas de Thunder Dragon e não deixou o deck rodar full. Porém, só com o uso do Colossus, o deck já conseguia segurar muitos decks do formato. Mas antes, confira o site da Liga Yu-Gi-Oh!, o maior marketplace de Yu-Gi-Oh! Do Brasil, onde você encontra tudo para fortalecer o seu deck e ainda dos melhores preços. Eu utilize o código promocional do canal, Zona de Duelas Tudo Junto, assim você tem o dobro de chance nos sorteios mensais. E neste mês de novembro, aproveite os preços baixos da Black Friday e concorra a um iPhone 15, mais dois sorteios de Galaxy S23 e mais 50 sorteios de Sliver Central Shields. Confere aí depois, link na descrição. E bom galera, tá aqui a decklist do primeiro colocado, vamos comentar aqui o uso das cartas dele. A gente vê aqui de Salaman Great duas cópias do Jack Jaguar. Esse monstro, ele é interessante porque se ele tá no seu cemitério, você pode voltar uma outra carta de Salaman Great do seu cemitério pro deck e fazer a invocação dele especialmente em uma zona que o monstro Salaman Great linka a ponte. Ou seja, ele te ajuda ao mesmo tempo que recicla os seus monstros do cemitério, você consegue estar reutilizando eles e se invoca ali para campo muito fácil. Então ele está usando duas cópias aqui, por quê? Existem casos que você pode acabar banindo sem querer aqui com a Desires, e é muito importante você ter acesso ao Jack Jaguar, porque se o duelo se estender por muito tempo, você vai precisar dele para estar voltando essas cartas para o extra. Daquele gasta muito recurso do extra, então é importante você estar utilizando esse monstro aqui. Tem uma cópia aqui do Salaman Great Falco. Esse daqui, assim que é enviado para o cemitério, ele te permite setar uma trap ali de Salaman Great, ou também pode ser uma magia do seu cemitério no campo. E ainda ele tem um efeito no cemitério de voltar um Salaman Great do seu campo para a mão para invocar ele especialmente. Então com isso você também consegue reciclar cartas que estão no seu campo para a mão. Às vezes você vai querer voltar um Gazelle para sua mão,
Ou às vezes também você vai querer botar uma carta armadilha que você tem ali no cemitério setado para baixo, uma carta mágica de Salomon Great. Enfim, ele tem dupla utilidade ali. O Gazelle, que é simplesmente a carta mais forte aqui do deck, ele se invoca facilmente. Você tendo um monstro Salomon Great enviado do campo para o cemitério, você pode fazer a invocação especial dele, ou também da sua mão para o cemitério. E quando ele é invocado, você pode enviar uma carta de Salomon Great do deck para o cemitério. Isso é bom porque o deck ele funciona todo no cemitério, então você pode tanto estar enviando um Jack-Jaguar, um Falco, outros monstros Salomon Great aqui, ou também pode estar enviando as traps que você consegue acessar com o efeito do Uff, que a gente vai ver logo mais. Tá usando aqui três cópias do Fenrir Bluefellow. Esse monstro aqui, ele não é Salamander Great, mas ele é do atributo Fogo, ou seja, ele converge com uma certa estratégia aqui do deck. Ele também é muito bom para decks de Cyverse, porque se ele for enviado do campo para o cemitério, você pode descartar um monstro Cyverse para, se fizer isso, puxar duas cartas. Ou seja, ele te ajuda você a agilizar a estratégia do deck, chegar nas cartas chaves aqui que você precisa. E como o deck ele tem o monstro Link 1, que você só precisa de um monstro Cyverse de nível 4 ou menor para invocar, que é o Beleo Lynx aqui, você fazendo a invocação normal dele, fazendo o Beleo Lynx usando ele e tendo o monstro Cyverse na sua mão, que vai ser um Salamander Great geralmente, você descarta ali, puxa duas, e além disso, no cemitério, seu Salamander Great que você enviou vai fazer uma certa vantagem para você ali também, porque é praticamente você não está descartando nada. Fora isso, ainda não é custo esse descarte, é a continuação do efeito. Ou seja, se você descarta, você puxa duas. Se você foi impedido com uma Ashe ali, você não vai precisar descartar. Então, cara, esse monstro é muito interessante. E tem aqui três cópias do Fox. O Fox, ele é interessante. Se ele for invocado normalmente, ele te ajuda a escavar três cartas do seu deck. Se for uma Salamander Great, você pode adicionar para sua mão. Ele também tem efeito no cemitério. Se você tem uma carta virada para cima no campo, magia e armadilha, você pode descartar um Salomon Great e fazer a invocação especial dele destruindo. Se você quiser ali uma magia e armadilha virada para cima, te ajuda a eliminar cartas do oponente, te ajuda a ter mais corpo para campo. Tem aqui também agora três cópias do Spine. Ele tem um poderzinho de você descartar ele da sua mão para dar 500 de ataque para o monstro Salomon Great. Porém, o efeito melhor dele é se ele estiver no seu cemitério e você tem o monstro Salomon Great no campo, você pode invocar especialmente ele. Então ele entra muito fácil aqui para campo também. Esses aqui são os monstros de Salomon Great que a gente usa no deck principal. Agora de Hand Trap tem aqui duas Ashe, que no deck tem uma certa relevância maior, já que é o um monstro do atributo Fogo, que consegue ser reciclado pelo efeito aqui do Uff. Tem aqui duas cópias da Effective Veiler, Hand Trap também muito boa. E agora as cartas de magia aqui, a gente tem três cartas de busca aqui, a Senate Mine, descarta uma carta para o seu cemitério para adicionar um monstro de nível 4 ou menor Cyverse do seu deck para mão. Ou seja, essa carta ela pega tanto o Salomon Great quanto também aqui o Flame Burfello. Além disso, ela consegue trigar o efeito do Gazelle. Se você, por exemplo, tem aqui a Senate Mine na mão, descarta o Salomon Great e pega o Gazelle, você já começa com o Gazelle podendo ativar o efeito dele de se auto-invocar. Então é uma carta assim que no deck de Salomon Great é muito forte, praticamente te traz uma Gazelle do deck. E agora a gente tem aqui três cópias da Mind Control, carta muito boa e tem um certo destaque na Mirror Match, porque você vai estar pegando coisas que você pode usar aqui para a maioria dos monstros dos seus links aqui. E também serve para você tirar cartas chatas do campo do oponente. Você pode ir lá pegar um Thunder Dragon, que estava bem presente, né? Um Colossus ali. Utilizar o Colossus mais um monstro qualquer para fazer um Fênix aqui. Ou traz uma Rita ali também. Então, uma carta muito boa para ult. Você consegue tirar qualquer monstro, basicamente, ali do campo do oponente. Tem aqui duas cópias da Desires, carta para agilizar também a busca do seu deck. Vocês podem ver que o deck ele tem muito poder de busca. Tem aqui também a Circle, carta que simplesmente adiciona um Salomon Great do deck para a mão. Tem um efeito secundário que ninguém nunca lembra, que é basicamente deixar um Salomon Great inafetado, Salomon Great Link. Mas o efeito bom mesmo dela aqui é você buscar um Salomon Great do deck para a mão. Você chega aqui em qualquer um. E é uma magia de jogo rápido, então você pode muitas vezes setar ela. Caso você tenha duas, uma você ativa, a outra você seta. E no turno do oponente, se ele tentar destruir, você ativa e ele perdeu uma carta tentando destruir essa carta aqui. E você vai estar adicionando, enfim, é uma carta muito boa, muito versátil. Tem aqui duas cópias da Twin Twisters, que serve para eliminar magia e armadilha. E no deck de Salomon Great é bom porque você envia o Salomon Great para o cemitério
e no seu cemitério eles vão jogar, eles vão ativar efeitos. Então, é basicamente, não tem custo nenhum para você usar essa carta no deck. Tem aqui duas cópias da Will. Essa carta, ela te ajuda a invocar uma invocação extra de Solomon Grate da mão ou também do seu cemitério. Consegue também invocar vários de vez se você tiver um monstro Link Solomon Grate invocado utilizando o monstro com o mesmo nome, que é algo que esse deck faz bastante, com a ajuda aqui do campo, que é buscável pelo monstro Link 1, o Baleo Lynx. E tem também aqui o efeito de você poder ganhar pontos de vida e também utilizar um monstro com o mesmo nome para uma invocação Link. Ou seja, você faz um Link 1 utilizando um Baleo Lynx, invoca outro Baleo Lynx, ou você faz um Link 2 do Uff utilizando outro Uff, e com isso você consegue desbloquear os efeitos extras dos monstros de Solomon Grate. O Uff, por exemplo, ele consegue, com o efeito extra dele, pegar uma magia armadilha Solomon Grate do seu cemitério e adicionar para sua mão. Também tem o efeito de, se o monstro foi invocado numa zona que ele aponte, você pode pegar o monstro fogo do seu cemitério e adicionar para a mão, porém esse monstro não vai poder ativar efeito nesse turno, mas enfim. Ele também tem o efeito de, se o monstro foi invocado numa zona que ele aponte, ele te permite pegar o monstro fogo do seu cemitério e adicionar para sua mão, porém você não pode invocar esse monstro nesse turno. No caso, você consegue reciclar aqui a Ashe, consegue reciclar os seus monstros Solomon Grate, a Gazelle, carta muito importante também no deck. Então, o deck, vocês podem ver que ele se recicla muito, ele sempre está voltando para o jogo. Indo agora aqui para as armadilhas, a gente tem aqui três cópias da Infinite Impermanence, carta Hand Trap também, tem um efeito muito parecido aqui com o Effect Veil, uma das melhores Hand Traps até hoje, nega efeito de monstro, pode ser ativado direto da mão se você não tem nada no campo, uma carta boa tanto em segundo quanto em primeiro. Tem aqui duas cópias da Rage, carta para destruir cartas no campo do oponente, utilizando seus monstros Link, Solomon Grate. E tem aqui também três cópias da Roar. Cara, a Roar é uma Negate, uma Counter Trap. Você tendo ali um monstro Link, Solomon Grate, você já consegue usar, negar uma carta qualquer do oponente. E isso é muito forte. Então, ó, 41 cartas no deck principal. O extra deck a gente já até comentou bastante coisa aqui, a gente tem o Link 1 que busca o campo, temos aqui o Link 2, o Uff, que recicla tanto monstros, quanto também se ele for desbloqueado com efeito extra, você pode reciclar magias e armadilhas Solomon Grate. Tem aqui uma cópia da Rita, que em Mirror Match se tornou uma carta muito essencial, muito forte, porque você chamava um bicho ali do cemitério do oponente. Como também a Ashe é sempre bem presente no jogo, é uma carta que faz muito uso ali, sempre pode estar trazendo uma Ashe do cemitério do oponente, aumentando a quantia de monstros no seu campo. Tem aqui uma cópia da Nightmare Phoenix, carta para combar um pouquinho aqui com a Mind Control e também eliminar magias e armadilhas do campo do oponente. Hatchlell, duas cópias, você basicamente invoca um fazendo o outro ali por cima, você pode utilizar com o campo. E quando ele é invocado, você pode pegar uma magia armadilha do campo do oponente ali e fazer ele embaralhar no deck. Além disso, tem o poder de alternar ataque, você pode mudar os ataques dos monstros no campo, o efeito extra dele. Tem aqui uma cópia do Link 4 também, uma carta interessante para usar com a Mind Control, e você basicamente usa 3 ou mais monstros para invocar, consegue tomar controle de monstros do oponente também, tem um ataque de 3.000, bem relevante. E agora duas cópias aqui do Mirage Stallion, você usa 2 monstros de nível 3, chama Solomon Grate direto do deck, também consegue dar um bounce, voltar o monstro do campo do oponente para a mão. Tem aqui uma cópia do Abyss Driller, carta também decisiva em Mirror Match, já que inutilizava todo o cemitério do oponente. Tem aqui uma cópia do Abyss Driller, carta decisiva em Mirror Match, já que inutilizava totalmente o cemitério do oponente. Tem também aqui uma cópia do número 41 Bagulho, Busca, uma carta que há tempos atrás era muito mais forte, com os links ficou mais fraca, mas no seu deck aqui ela funciona bem porque você pode parar os starters dos decks do adversário, já que geralmente ele sempre vai ter que startar com um monstro invocado ali, que você vai estar sempre negando com Baguska. E já que você tem os seus monstros Link aqui, você não vai ser afetado. E esse é o extra. Agora, de side, a gente vê aqui duas cópias do Game Cell, carta para lidar com qualquer monstro chato do oponente. Duas cópias do Pancatrops, carta também bem genérica, você elimina ali uma carta qualquer do campo do oponente. Tem 2.600 de ataque, um ataque bem relevante também, se invoca fácil da mão. Tem uma cópia da Lady Debug, acho só porque faltou um espacinho aqui, ele meteu uma Lady Debug ali. Carta buscadora para deck de Cybers, assim que invocar normalmente te adiciona um monstro de nível 3 ou menor Cybers do deck para mão. Tem aqui três cópias da Belle, carta boa também para Mirror Match, você enfrentando ali um deck de Solomon Grate. Você consegue utilizar algum efeito do cemitério do oponente, diminuir o teto de jogo dele. Tem aqui agora as fusões para usar junto com a Super Poly que está aqui no extra. A gente tem a fusão do Solomon Grate, que usa um monstro Solomon Grate qualquer, mais um monstro Link. Ou seja, você pegava um monstro Link ali, pegava um Crusade, talvez que o oponente estava jogando,
e utilizava ali para fazer a fusão desse bicho. E aqui a gente tem também a fusão do Starving Venom Fusion Dragon. Cara, você usa dois monstros Dark para fazer. Isso era muito popular uns tempos atrás. Hoje em dia deu uma sumida essa carta aqui do jogo. Mas você pega dois monstros Dark ali, servia muito pra Thunder Dragons, monstros do atributo Dark, tirava dois monstros do campo do oponente de uma única vez, a Super Poly pra isso. Lembrando, a Super Poly aqui, ela descarta uma carta, no deck de Solomon Grant ele não é afetado por isso, você vai estar descartando uma carta que vai estar ativando efeito no seu cemitério. Então, uma carta que funciona muito bem nesse deck. Uma cópia perdida aqui da Twin Twister também, já que ele usou duas no deck principal. Tem aqui uma Dimensional Barrier, carta que se você startava com essa carta, você conseguia parar muita coisa ali do oponente. E tem também aqui a Imperial Order, carta absurda também, muito roubada, serve para enfrentar Sky Striker, deck de Trickster que usa bastante magia, até o próprio Solomon Grant ali usa bastante carta de magia aqui para chegar nas cartas. Então, você sabendo que você começava, você podia colocar essas cartas aqui, utilizava dois espaços ali para colocar essa carta. Esse daqui é o deck do campeão mundial de 2019. Vamos dar um teste aqui no deck bem rapidinho para a gente ver. Bom, pessoal, vou mostrar aqui para vocês o deck em ação. Vocês podem ver que eu tenho muitas cartas de busca aqui. O deck ele tinha várias formas de você chegar no Gazelle. Então, não importava ter apenas um. Você sempre tinha um meio de chegar nele. Você tem aqui o Burfelo. Você tem aqui a Snatchmine. Você tem aqui a Circle. Você tem a Desires. Então, o que eu vou fazer? Eu vou começar tentando baitar uma possível Ash ali dele. Vou usar a Snatchmine. Vou descartar aqui o Falco. E já posso adicionar aqui o Gazelle. O Gazelle já pode entrar ativando efeito, já que eu apenas mandei ali já um Solomon Grant. Ele já pode entrar especialmente. Invoco ele aqui para campo. Assim que ele entra em campo, eu posso enviar uma carta Solomon Grant do deck para o cemitério. Eu vou enviar aqui a Roar, que é uma carta que eu quero reciclar depois. E agora, o que eu vou fazer? Vou ativar aqui a Circle. A Circle vai me dar aqui um monstro Solomon Grant. Eu vou pegar aqui o Spin. E eu não fiz invocação normal ainda. Então, vou fazer aqui invocação normal do Burfelo. Vou fazer aqui invocação Link 1. Trago aqui o Battle Links. Agora, ativo o efeito. Efeito aqui do Burfelo Shine Link 1. Efeito do Battle Link Shine Link 3, adiciono o campo. Burfelo, descarto aqui o Spin, puxo duas. Olha só, peguei a Desires ainda. Vamos lá, Desires agora. Deck full power aqui de busca. Já tem uma Roar na mão. Então vamos lá, Desires. Antes da Desires, na verdade, é melhor a gente garantir que a gente tenha o Jaguar pra gente poder jogar. Então vou fazer aqui o efeito do Spin. Eu tendo uma carta de Monstro Solomon Grant ali, eu já posso invocar. Tem dois nível 3 ali, posso fazer aqui a invocação do Mirage Stallion. Mirage Stallion aqui embaixo. Efeito aqui do Mirage Stallion. Tiro aqui o Gazelle, invoca aqui o Jaguar. Já garanti o meu Jaguar para jogo, já posso usar aqui a Desires agora. Pego duas aqui. Ó, já tem Hand Trap para segurar o oponente. Cara, que deck absurdo. Agora eu vou fazer aqui a invocação Link 2, utilizando aqui o Jaguar mais o Battle Links. Trago aqui o Uff na outra zona. Agora eu posso fazer aqui o efeito do campo, que me permite fazer Link usando o monstro com o mesmo nome. Faço aqui a invocação do Uff, utilizando outro Uff. Posso até utilizar o efeito ali do Roar no cemitério, que quando eu faço um Link usando o mesmo nome, eu posso setar ele, simplesmente isso. Vou fazer aqui o efeito dessa Roar, porque eu já tenho outra na mão, então tô seguro aqui. Efeito do Jaguar, volta aqui o Uff, invoco o Jaguar embaixo do Uff, Uff pode ativar efeito, reciclo aqui agora o meu Gazelle. Olha só que absurdo, cara. E agora, simplesmente, posso passar tranquilo aqui, você tá a outra Roar aqui para garantir o próximo turno. E acho que é isso. Tem aqui, ó, Veiler, Ashe, duas Roar. Essa carta aqui acho que eu não vou negar nesse momento, não. Esperar. Ativou ali o efeito, agora eu uso a Ashe. Invocou ali o Hatchpire. Tá, beleza. Deixa eu enviar ali. Bom, só invocou ali, tranquilo. Agora eu vou usar aqui a minha Mind Control. Pego aqui o controle do bicho dele. Coloco uma zona aqui. Faço invocação aqui do Fênix. Cara de Zodiac, cara.
Fênix aqui embaixo, efeito da Fênix. Descarto aqui uma velha que eu não quero, destruo essa carta. Posso usar o efeito do Uff, reciclar aqui a minha Ashe. Puxo uma carta ainda com o efeito aqui da Fênix. E olha qual que eu puxo, justa círculo aqui. Nossa, ele vai usar o efeito dessa carta ali. Ó, eu acabei de adicionar a Ashe. Parece que eu previ isso, né? Nego a carta ali dele, que daria um drawzinho ali pra ele. Agora eu posso ativar a Circle. Eu já tenho ataque suficiente ali pra finalizar. Posso adicionar aqui o Solomon Great ou posso tornar um Solomon Great inafetado. Mas eu vou adicionar o Solomon Great. Eu vou pegar aqui a Fox, mostrar pra vocês a Fox em ação, ó. Invocação normal da Fox. Posso escavar três cartas ali do topo do deck. Uma, duas, três. Peguei aqui uma carta de Solomon Great, posso adicionar pra mão. Uma outra Circle aqui já tá na minha mão. E agora, basicamente, posso fazer aqui, deixa eu ver, Link 3, ó. Utilizando aqui e aqui. Beleza, trago aqui o Hatchleo. Agora eu posso usar mais efeitos no cemitério. Por exemplo, posso fazer aqui o Jaguar. Voltando aqui um Wolf. Invoco aqui embaixo. Posso fazer também o efeito do Falco, voltando o Jaguar para a mão. Mas não, acho que nem é necessário mais. Tem aqui também o Mirage Stallion, que eu posso usar também, tirando uma matéria dele. Invoco um bicho direto do deck Solomon Great. Agora eu também posso usar o efeito aqui da Gazelle. Invoco ela especialmente. Quando entra em campo eu já envio uma carta de Solomon Great do deck para o cemitério. Posso enviar aqui a Reish. Posso também chegar num Wolf e fazer, deixa eu ver, aqui e aqui, trago um Wolf aqui embaixo. Agora eu vou fazer um Wolf, utilizando esse Wolf aqui com o efeito do campo. Olha só, e eu tenho um negate aqui ainda, dois negates na verdade. Efeito do Wolf, reciclo agora aqui a minha Rage na verdade. Carta para destruir magia e armadilha. E monstro também do campo do oponente. Enfim. GG. Muito bem ganhado aqui. Teve nem chance. Ó, posso usar também o efeito do campo para mostrar para vocês, ó. Eu reduzo o ataque aqui de um monstro. E ganho os pontos de vida. Na verdade, nem era para ter feito desse jeito. Mas, enfim. Ó, poderia finalizar aqui agora. Só que... eu fui reduzir o ataque para mostrar para vocês. Enfim, main phase 2. Certo aqui a Circle. Encerro. Cara, não tem como ele ganhar desse jeito ali. Bem difícil. Ativar logo essa Rage. Vou enviar aqui o Jaguar. Destruo aqui o bicho dele. E é isso. Ó, o efeito extra aqui do Spin, ó. Descarto ele. Aumenta em 500 aqui o ataque de um monstro. Batalha. E é justamente os 500 que faltam. É isso. Cara, deu pra ver o deck em ação. Vocês viram como o deck é forte. O deck foi bem explosivo aqui nessa mão que eu puxei. Cara, deu pra combar muito bem. É um deck que eu jogava na época, então eu entendo algumas coisas ali de combos assim com o deck. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Acompanhe os outros vídeos da nossa série de Mundiais de Yu-Gi-Oh! A gente tem uma playlist aqui. Não se esqueça de deixar o seu like no vídeo, se inscrever no canal. Temos nossos vídeos de Yu-Gi-Oh! Toda semana. E é isso então, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima aí. Fui!